Estamos com 13-13, que isso? O meu saldo no CSGO.net já profetizava o destino do Brasil, será? Bom, guys, quem quiser depositar aqui no CSGO.net, o cupom atual é o cupom ATOR, que dá 40% de bônus. Eu acho que o CSGO.net caiu, né? É o tal do 13-13, né? Parece que voltou, ressurgiu das cinzas, o CSGO.net. Vamos lá, guys, o cupom atual é o cupom ATOR, que dá 40% de bônus no depósito. E você participa do sorteio do mês de outubro. Qual é o cupom do mês que vem? Em homenagem ao Major, o cupom do mês que vem é o cupom 40MAJOR. Não esquece do 40 na frente para garantir os 40% de bônus. Essa caixa veio aí em homenagem ao Major, né? Essa também, essa também. Será que dá merda se eu abrir essa caixa? Ah, não, essa caixa é em homenagem ao, sei lá, alguma coisa da Team Spirit, né? Vamos abrir mais 10, como quem não quer nada. Falo, irmão, quem vai se aventurar em águas e não entende, só se fode. Porque eu sou o rei do contrato, eu vou pra essas caixas, eu bom o primeiro contrato, o segundo machucou legal, o terceiro, R$1.500. Fala dele, porra! Ganhei uma luvinha Caution num contrato, $290, ganhamos uma luvinha de $552, isso é CSGO.net, meus queridos. Cursos Case Hardened com 0,5% de chance, 0,5% de chance, $1, ó, só vou ficar clicando aqui, ó, até pegar. Eu tenho 600 tentativas, se eu não pegar, eu não esqueço. Respeita, porra! Tá lá, foram quantos cliques? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No décimo clique eu fiz... se a gente considerar todos os aprimoramentos, gastamos $15 pra fazer 200. Mas se a gente considerar apenas o último, $1 virou 200. Luva ou faca, chat? Vocês que mandam. Se o chat pediu, é uma ordem. Para! Tamo lá, porra! 550 virou uma faca de $1.200, uma butterflyzinha muito linda. Isso é cupom ATOR, 40% de bônus. Guys, a faquinha não tá chegando. Então, guys, quando chegar essa faquinha eu mostro pra vocês. Mas o importante é que a gente ganhou uma faca de $1.200, mais uma faca de $200. A gente saiu então com $1.400 em facas hoje. Quem quiser depositar no CSGO.net aí, já usa o cupom novo, 40MAJOR. Fechou 40MAJOR, te dá 40% de bônus no CSGO.net. Fizemos loucura, deu certo, com 0,5% de chance ganhamos uma faca de mais de R$1.000. Deu bom demais, tá maluco? CSGO.net tá um absurdo.